a insatisfação com a atual situação da justiça e levar propostas de melhoria. A porta-voz dos Democratas Cristãos, Dora Pires, lamentou o facto de o setor da justiça não ter apresentado melhorias apesar dos investimentos feitos. A OCID vai, por isso, pedir ao governo mais meios financeiros, humanos e materiais para o setor da justiça. A OCID sustenta que a situação da justiça não melhorou no país e que, como está, não serve aos cabo-verdianos. Nesse capítulo, Dora Pires diz que as preocupações do seu partido vão ao encontro das do Procurador-Geral da República e de outros agentes do sistema, que, segundo ela, tem apontado a fraca disponibilização de recursos, como estando na base de situações como a morosidade. A OCID reconhece que tem havido investimentos no setor, mas sustenta que esse esforço ainda não se traduz na eficiência e eficácia do sistema. Neste momento nós temos mais salas de audiência, há mais equipamentos, mas os resultados não estão a acompanhar todo esse esforço das infraestruturas. Há um forte investimento, sim, em infraestruturas e aqui chamamos de novo a atenção do governo para ter em conta os recursos humanos que neste momento é deficiente. E se os recursos humanos são deficientes, então nós não poderemos ter uma justiça mais célere. Dora Pires diz que o CID veio por isso ao Parlamento insistir para que a justiça sejam disponibilizados os meios financeiros, humanos e materiais necessários ao bom desempenho do setor. E produza os resultados que o país espera, que as pendências possam realmente baixar e dar vazão aos anseios de todos os cabo-verdianos. Quanto às políticas de rendimento e preços, assunto a ser debatido com o Primeiro-Ministro, a OCID pede ao Governo que tenha em conta as premissas, para além da estabilidade macroeconómica, de modo a estabelecer o equilíbrio entre a oferta e a procura e proteger os consumidores. O que o Governo vem anunciando são algumas políticas salariais, o que é completamente diferente. Temos uma inflação galopante que prejudica as camadas mais vulneráveis, que são obrigadas a comprar produtos e serviços a preços exorbitantes, quando o governo devia criar uma almofada para que a população tenha melhores condições de viver neste momento. Os democratas cristãos dizem que vão ao debate com serenidade e seriedade, esperando que as suas contribuições sirvam para melhorar esses dois setores.